ligada aqui no canal, se você não quer salvar-me, bem-vinda, velha feira. Galerinha, já curte muito, eu quero chuva de likes. Se inscreva no canal se você não é inscrito e ative a notificação para receber todos os vídeos que eu vou postar aqui no canal, tá bom? Então, gente, antes de mais nada, ó, estou aqui num lugar diferente, vocês perceberam? Estou aqui onde eu falei que eu ia mostrar para vocês, que é o novo estoque, né, da Barato Suplementos. É, a gente tem muita coisa aqui ainda organizando, colocando no lugar e tudo. Mas graças a Deus tá tudo indo muito bem. É, muita coisa aqui, as partes dos brindes, os bonés pra vender. Olha, chegou até rosa, porque tinha o vermelho, né, e o preto. Agora tem rosa, azul também. Queria mostrar aqui um pouquinho espaço pra vocês, que a gente demorou tanto pra... Graças a Deus, hoje, né, na Barato Suplementos, eu tô com 3 ajudantes. Esses 3 funcionários estão sendo muito, de uma ajuda muito essencial, assim. E, nossa, eu só tenho que elogiar os meninos. É, o que eles não sabem, eles correm pra aprender, sabe? Muito esforçados. E é disso que a gente precisa, sabe? Alguém pra somar com a gente, evoluindo juntos mesmo, sabe? A gente tem muita coisa pra aprender e eles sabem disso e eles estão crescendo junto com a gente. Então, ó, aqui um pouquinho do estoque pra vocês, tá? Tem muita coisa. E tá pra chegar muita mercadoria também, porque a gente tava meio que organizando algumas caixas aqui, sabe? E tem muita coisa pra chegar ainda. É um estoque grande, tem muita coisa aqui. E ainda tem muita coisa lá na loja, na academia. Então, assim... O tempo da gente organizar tudo demorou um pouco, mas tá tudo indo muito bem, graças a Deus. E é isso, queria mostrar mais um estoque pra vocês, que eu fiquei de mostrar. E é isso, nossa, tô muito feliz que a loja tá evoluindo tanto. Só tenho que agradecer mesmo toda essa evolução, esse processo. Foi uma fase muito difícil, assim, pra mim, mas eu acho que foi essencial pro meu amadurecimento pessoal, sabe? Então... Eu só tenho que agradecer também. É uma responsabilidade muito grande que eu tô tendo na Barato Suplementos. E eu tô muito feliz com isso. E às vezes a gente fica insegura, não tem problema, né? O importante é não desistir e sempre correr atrás pra buscar sempre o melhor. Pra loja, pra vocês, clientes e pra todo mundo. Então é isso. Queria mostrar mesmo pra vocês. E depois, se Deus quiser, a gente vai mudar pra um espaço maior ainda, né? A loja só tem a crescer cada vez mais. Falei errado, são 4 funcionários, tá? Que são 3 aqui no estoque, 2 de manhã e 2 de tarde, que um faz 2 horários, e é um lá na loja física, tá? Que é diferente também. Agora a gente tá pra contratar mais uma pessoa pra me ajudar aí. Vamos ver como que vai ser. Já tem uma pessoa de marketing que tá fazendo pra gente as artes, que é o Bruno. Ele é muito bom. Mas vai precisar de uma pessoa também pra me ajudar a gerenciar o Instagram, as promoções, falar com os patrocinados e tudo. Então a gente tá alinhando tudo isso. Eu acho muito legal, eu tô achando tão legal ver essa empresa em crescimento, sabe? Que a Barato Suplementos é a empresa do sonho do Vitor, que ele criou no quarto dele, começou no quarto dele. E ela só foi evoluindo. E quando a gente foi ver, tomou uma proporção muito grande. E agora ver esse crescimento todo é muito legal mesmo. E a Barato só tem a evoluir cada vez mais. Bom, gente, já é outro dia, tá? Demorei um pouquinho pra gravar pra vocês, mas estou aqui de volta. Isso, acabei de voltar da academia, fiz um treinozinho cabuloso. Depois eu vou gravar mais vídeos de treino pra vocês, tá? Deixa aqui no comentário se vocês querem ver mais vídeos de treino aqui. Mais vídeos, né? Ponto. E se vocês querem que eu mostre treino também, ponto, né? Porque nem gravar eu tava gravando. Enfim, vou mostrar aqui minha refeição agora, pós-treino. Vai no meu prato salada, 50 gramas de batata e 100 gramas de patinho, tá? Perdão, 100 gramas de batata, 100 gramas de patinho e a saladinha. E aqui, estou fazendo, tava esquentando, né? Porque o nosso micro-ondas estragou, ele deu tudo, não funciona mais. Então, tive que esquentar todas as panelas, igual na época da minha avó. Minha avó que gosta de esquentar tudo na panela.
Sei, galera. Cheio de vapor. Enfim, vou servir aqui pro Vitor e pra mim. Agora a gente vai fazer essa refeição pós-treino cabulosa. Ah, e queria mostrar pra vocês, olha. Eu tô tomando chazinho durante a noite. Aí todo dia antes de dormir eu tomo. Aí eu tava tomando esse aqui, né? É, chá de leão mesmo, chá mate. Esse aqui é um dos mais famosos de chá que tem, né? Que vende no supermercado. Aí eu tô comprei esses aqui, olha. Relaxa, camomila e maracujá, sossega tranquilidade, reequilibra, hortelã e limão, antioxidante, reanima, chá preto, laranja e mel, disposição para o dia e esse daqui, recarrega, chá mate e guaraná, mais energia para o seu dia. Aí agora, de noite, eu acho que eu vou tomar esse aqui, ó, sossego e tranquilidade, para ficar bem relax. Pra dormir bem relax. Aí, eu vou mostrar pra vocês também. Olha só, meu lookzinho chegou do oficial, tudo bonitinho. Tá tirando uma fotinha. E mostrar pra vocês também, olha. Que na última refeição eu tenho 20 gramas de pá de amendoim. E eu vou comer essa daqui, ó. Que é lançamento da Groove. É, lançou esse mês, né? E, na verdade, a gente já até abriu ela. Que ela é muito gostosinha. Olha. Tá praticamente no fim, mas eu tenho 20 gramas de pasta de amendoim, que é essa aqui, é de chocolate branco. E eu vou comer após a refeição, como uma sobremesa, e acabou meus macros do dia. 3 dias depois... Tomei antes, uns 20 minutos antes, meu lipodrene, tá? Que você encontra mais barato suplementos, que é o termogênico importado, pra auxiliar na queima de gordura corporal. E a Yombina, que é manipulada da Oficial Farma, tá? Nas duas lojas vocês conseguem um cupom de desconto bar, pra ter mais desconto ainda nos produtos, beleza? E tem um preço muito bom. A Yombina é pra ajudar a queimar aquelas gorduras localizadas, sabe? Eu vou mostrar pra vocês aqui onde que eu vou fazer cardio. Olha, aqui no prédio tem esse espaçozinho assim, que antes só tinha a bicicleta. A bicicleta não, a esteira. Que eu faço cardio aqui enquanto não tinha bicicleta lá em cima, né? Aí eu tava fazendo aqui. Aí tem essa bike agora, que é o Riquito que tá montando. E esse aparelho aqui pra fazer os exercícios. E também depois aqui eles vão colocar espelho aqui. E tem outras coisas aqui, tapetinho, bola, essas coisas. Então, pessoal, do prédio tá animado pra se exercitar. Hoje eu não vou fazer lá em cima o cardio, tá? O Victor tá fazendo. E eu vou dar uma mudada também, fazer hoje na esteira. É bom a gente também ir mudando o tipo de cardio que a gente vai fazer. Até pra você não sentir alguma dor, desconfortável em algum lugar. Por exemplo, se você fazer só esteira, pode ser que sobrecarrega muito sua panturrilha, sua parte assim. Então acaba que o elíptico e outras formas ajuda a amenizar algumas dores, alguns desconfortos, né? Que é normal. Mas fazer aqui 50 minutos em jejum, galera. E não tá fácil não. Voltar ativa é complicado. Mas eu tenho certeza que vocês aí de casa também vão se motivar igual eu a alcançar nossos objetivos, né? Então bora! Meu cabelo, né, galera? Vocês sempre reclamam. E eu entendo porque vocês reclamam. Porque às vezes eu não gosto de prender o cabelo. Nossa senhora. Mas vamos prender o cabelo. Uma hora depois. Cardio concluído, estou pingando. Olha isso, meu pai amado, bebeu uma aguinha, agora ainda tenho que fazer LPF, que eu não fiz, e eu vou mostrar também um pouquinho da minha prática de yoga pra vocês. Oi, gente, meu galão da Barato Suplementos aqui tem 2,2 litros. Bebendo aguinha, hidratação é muito importante, tá? Principalmente nesse processo aí, pra sempre, né? Todo tipo de processo. A água é muito importante pra auxiliar, né, em levar todos os suplementos, os nutrientes para lugares devidos, e a hidratação, ela é a nossa principal aliada, beleza? Agora eu vou mostrar um pouquinho do LPF para vocês
e da minha prática do yoga. E também vou fazer um suquinho verde, que nessa fase de cutting, né, eu tô tomando suco verde, alguns outros tipos de suco, pra ajudar aí na saciedade também, e também a manter eu mais saudável, né, galera? Alguns momentos depois... Depois. Olha, gente, vou fazer minha primeira refeição, meu almocinho, né? Aí aqui tem 100 gramas de peixe, 50 gramas de batata cozida, pesei antes de colocar na air fryer, tá? E saladinho. Depois do almoço, eu sempre tô tomando aqui, ó, um multivitamínico da Growth. Aí eu vejo algumas pessoas me perguntando por que depois do almoço, né? Porque eu estou fazendo jejum, né? Então, de manhã eu só tomo o termogênico antes de fazer o cardio e a rumbina. Nenhuma outra suplementação, eu tomo do estômago vazio. Então, assim que eu termino de comer, eu já tomo minha suplementação de multivitamínico, né? Pra junto com o alimento e fazendo todos os seus benefícios. Então, é isso. Depois, se vocês quiserem, deixem aqui nos comentários se vocês querem que eu mostre um dia inteiro das minhas refeições. Que essas, hoje é o dia de carbo baixo, tem um dia de zero carbo e tem um dia de carbo alto. Então é isso. Peixinho, saladinho e batatinha.